Vamos fazer um Ho'oponopono para o mês de julho. É uma limpeza para o impossível acontecer. Neste mês de julho, vamos liberar tudo o que trava, tudo o que impede, tudo o que limita. Julho chega com a força de um novo ciclo, com a energia da metade do ano, um portal aberto para recomeços e milagres. E este é o momento de purificar o seu coração, a tua mente e a tua alma, e preparar o campo para o impossível acontecer. Vamos usar o Ho'oponopono como instrumento sagrado de cura, perdão e transformação. Este Ho'oponopono é diferente, ele vai profundamente onde a dor esconde memórias, onde a escassez se camufla de realidades. A cada linha, diga com fé: limpo em mim toda memória que impede o impossível de acontecer. Julho, eu te recebo com amor, com fé e com entrega total. Limpo em mim toda memória que impede o impossível de acontecer. Que o que parecia bloqueado se libere agora, com leveza e paz. Limpo em mim toda memória que impede o impossível de acontecer. Trago à tona as energias ocultas, as crenças antigas e as dissolvo com amor. Limpo em mim toda memória que impede o impossível de acontecer. A minha alma clama por um novo caminho e ele se abre agora, neste instante. Limpo em mim toda memória que impede o impossível de acontecer. Que este mês seja um campo fértil para tudo que parecia distante, agora já está tão perto. Limpo em mim toda memória que impede o impossível de acontecer. Eu aceito as bênçãos que antes eu não acreditava merecer. Limpo em mim toda memória que impede o impossível de acontecer. Julho, que em ti eu veja os milagres caminhando em minha direção. Limpo em mim toda memória que impede o impossível de acontecer. Que cada não recebido seja transmutado em sim universal. Limpo em mim toda memória que impede o impossível de acontecer. O amor retorna, a paz se instala, a prosperidade se aproxima. Limpo em mim toda memória que impede o impossível de acontecer. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Limpo em mim toda memória que impede o impossível de acontecer. Caminhos que estavam trancados agora se abrem como portas escancaradas. Limpo em mim toda memória que impede o impossível de acontecer. Transformo a dúvida em certeza, o medo em fé. Limpo em mim toda memória que impede o impossível de acontecer. Transformo a dúvida em certeza, o medo em fé. Limpo em mim toda memória que impede o impossível de acontecer. Aceito o perdão, o recomeço e a libertação. Limpo em mim toda memória que impede o impossível de acontecer. Libero todos os contratos invisíveis com a escassez. Limpo em mim toda memória que impede o impossível de acontecer. A abundância me reconhece
como um merecedor. Limpo em mim toda memória que impede o impossível de acontecer. As soluções chegam de onde eu mereço e eu espero. Limpo em mim toda memória que impede o impossível de acontecer. A presença divina trabalha em meu favor agora. Limpo em mim toda memória que impede o impossível de acontecer. Nada é grande demais para o universo realizar. Limpo em mim toda memória que impede o impossível de acontecer. Eu aceito viver milagres diários. Limpo em mim toda memória que impede o impossível de acontecer. A energia de Júlio me reconecta ao que é sagrado. Limpo em mim toda memória que impede o impossível de acontecer. Meus passos estão sendo guiados com sabedoria. Limpo em mim toda memória que impede o impossível de acontecer. Eu perdoo, eu solto, eu deixo ir. Limpo em mim toda memória que impede o impossível de acontecer. Não há passado que possa prender o meu futuro. Limpo em mim toda memória que impede o impossível de acontecer. Deus opera mesmo no silêncio, mesmo quando não vejo. Limpo em mim toda memória que impede o impossível de acontecer. Julho será surpreendente, transformador e abençoado, e o milagre vai acontecer. Limpo em mim toda memória que impede o impossível de acontecer. Aquilo que parecia perdido será restaurado. Limpo em mim toda memória que impede o impossível de acontecer. Meu corpo, minha mente e meu espírito entram em alinhamento. Limpo em mim toda memória que impede o impossível de acontecer. Os milagres não estão distantes, estão prontos, estão chegando em minha direção. E eu aceito todos eles. Limpo em mim toda memória que impede o impossível de acontecer. Eu digo sim ao novo, ao inesperado, ao grandioso. Limpo em mim toda memória que impede o impossível de acontecer. Minhas intenções são sementes divinas que florescem todos os dias. Limpo em mim toda memória que impede o impossível de acontecer. Tudo que é meu me encontra neste tempo certo. Limpo em mim toda memória que impede o impossível de acontecer. A gratidão abre portais invisíveis para as bênçãos inesperadas. Limpo em mim toda memória que impede o impossível de acontecer. Eu entrego, confio, aceito e agradeço. Limpo em mim toda memória que impede o impossível de acontecer. Júlio me leva a um novo patamar de consciência. Limpo em mim toda memória que impede o impossível de acontecer. Hoje eu escolho a cura completa e a abertura total dos meus caminhos. Limpo em mim toda memória que impede o impossível de acontecer. O impossível é apenas algo que ainda não aceitei como real. Limpo em mim todas as memórias que impede o impossível de acontecer. Agora eu vejo, está feito. Limpo em mim toda memória que impede o impossível de acontecer. E assim é. Limpo em mim toda memória que impede o impossível de acontecer.
Se essa oração tocou o teu coração, curta, comente e compartilhe. Inscreva-se para mais conteúdos de luz e transformação. O mês de julho será extraordinário. Já se prontifique com os braços abertos para que o teu milagre aconteça ainda hoje, neste mês que está aí. Gratidão.